Salve, rapaziada, mais um dia de missão. Estamos aqui a convite da equipe ESAI de Itápolis. Já separaram os pelotões e eu faço parte do time de ataque. Sem mais enrolação, bora pra missão. Já se inscreve, já ativa o sininho, deixa seu like. Vocês que ficam me perguntando sobre Airsoft, onde comprar uma Airsoft legal, Airsoft for you. O link tá na descrição aí, um preço bacana. E tem o meu cupom de desconto, é só digitar lá no campo, Fuzileiro Sniper. Já consigo avistar o inimigo logo à frente. Alguém ganha a direita ali, ó. E vê se tem inimigo, se tiver, passa o rádio. Tem gente indo por cima, né? Vou avançando e já vejo um local bom pra mim ficar. Pensa num localzinho da hora. Só faltou a pombinha na arma, hein? Pra quem não conhece aí, é só pesquisar no canal esse vídeo. Pombinha Sniper. Estou aqui de cima só dando suporte para o meu esquadrão. Nem eles estão me vendo. Só no apoio. Tem que a bateria ajustar agora, irmão. Aí, ó, pra quem tem dúvida, essa aqui é a câmera que filma os kills. É a Scoopcam, o link também está na descrição. Olha a praticidade, acabou a bateria, é só tirar uma e colocar outra. Nada de powerbank, fio, nada. Essa é a melhor maneira de filmar os seus jogos. Furtividade, rapaziada. Está vindo o inimigo, mas ele está sem o pano. Na dúvida, eu atiro. Vamos ralar daqui porque o bicho tá pegando. Esse inimigo tinha matado todo o esquadrão ali na frente. Tentar avançar aqui pela direita. Tem aqui, Vitor, ó. Cuidado que tem aqui, ó. Chegou um parceiro pra ajudar agora. O inimigo tá logo ali na frente. Obrigado, Murilo. Já vi uma posição dele, tá? Estamos aqui no mesmo local, se quiser ver.
vamos ouvir então do baixo aí, pode prosseguir. Tenta ganhar a esquerda aqui, Vitor. E atirar que tem um mirado aqui. Tá. Aí, ó. Deixa eu cuidar ali que eu vou conseguir ganhar ali. Nossa, e olha que ainda o tiro desviou no matinho. Pra cá, ó. Só cobre, fica perto de mim. Pra ter poder de fogo, entendeu? Aqui, ó, você ficar atrás dessa moita aqui, ó. Os caras tá tirando de lá pra cá. Você consegue ganhar aquela muretinha ali, ó? Consigo. Vai lá, Vitão. Ganha a mureta ali, você vai ter a visão de todos os inimigos. Morto! Pegou na arma. É isso aí, rapaziada. Se você gostou, já deixa o seu like aí. Deixa aí nos comentários a sua cidade, que eu quero viajar o Brasil inteiro aí pra conhecer vocês. É uma honra enorme participar das missões que tem pelo Brasil. Só tenho a agradecer a equipe SAI pelo convite. Hoje estou em Itápolis, São Paulo. Tamo junto, galera. Aquele abraço do seu amigo Fuzileiro Sniper.